milagre mais que você. Como que este povo vai acreditar que tu és o Deus? Eu sei que o Senhor me ouça. Agora, em nome de Jesus, eu estou a entrar na reparação espiritual. Estou a reparar agora. Estou a reparar agora. Ordeno agora. Todo o espírito da bruxaria, da macumbaria, que lhe pede para ele não ouvir, que quer o dizer agora. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. A partir de agora em tarde, você vai ouvir. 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 Eu te digo, tá? Em nome de Jesus. Seja as pedras. Seja as pedras. Você vai andar. Pai, não foi eu que te chamei. Eu não te procurei. Foi você que me procuraste. Você tinha me dito maravilha. Se você aceitar de fazer o meu trabalho, eu serei como cavalo. O Senhor estará em cima de mim. Você tinha me dito, não faça como o jeito está a fazer. Eu tenho obedecido a Espírito Santo, Pai. Daí por causa de mim, Pai, por causa de tudo, não me seja glorificado. Obrigado, Senhor, por teus dons que me ouçam. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Será? Olha para mim. É? Me chama aí. O quê? Não consegue chutar um pouco. Ouviste quem? Você toca. Ouviste quem? Ouviste quem? O pastor que falou recente. Pastor falou o quê? Da oração. Qual é a oração? Será que está para orar para Jesus? Me chama. Olha para mim. Me chama. Não. Você me ouve sim. Não. Então. Ah! Obrigado pelos milagres. Obrigado. Obrigado, Jesus. Obrigado. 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 Tu és Deus que não mente. Você nunca me mentiu, nunca. Você tinha me dito que estará comigo em todo lugar. Obrigado, Jesus. Eu recebo aonde que levar
nas acusações que você recebeu na tua família materna, estou a te declarar, em nome de Jesus, a partir de agora, essas tuas pernas vão andar bem, em nome de Jesus. Você vai andar e você está andando. Tiago, oh my God. Jesus é o Salvador e Libertador de todo o tempo. Para estar ouvindo muito bem. A partir de agora em diante, esses ouvidos ninguém mais vai ofuscar. Você vai andar, vai trabalhar sozinho. Vou te dar dinheiro de vender no domingo. Você vai começar a vender. Vai enviar o teu filho com toda a paz. O que está dizendo? Ninguém pode se levantar contra ti. Vai ouvir bem e vai ficar tua vida feliz. Recebe isso de nome de Jesus. Pode voltar. Agora bom. Milagre do Senhor.